Rapaziada, é o seguinte, pecadelas na voz, tô aqui pra passar pra vocês os 10 mandamentos dos putíferos, valeu? Então pega a visão. O primeiro é manter a lista de contatinhos sempre atualizada, com as bebezinhas, com a chuchuca, naquele modelo. Segundo mandamento, não sair da noite sem marcar o gol. Não dá, né, rapaziada? Tem que ir pelo menos marcar um gol, não importa. Entendeu? Naquele pique. Se tá ruim, guardanapo vira bolo. Então bora. Terceiro mandamento, honre sempre sua espada, independente do tamanho que ela seja. Não tem jeito, rapaziada. Tem que botar pra essa. Esquece. Quarto mandamento, não existe mulher feia. Importante é marcar gol. Se precisar dormir com um dragãozinho, às vezes é necessário, meu compadre. Faz parte, entendeu? A gente não só faz gol bonito, não. A gente faz gol também, às vezes, de cagada, de rebote. Aquele pique, é. Quinto mandamento, essa é pros guerreiros de verdade. Os putíferos na última regulagem do biquíni, meu compadre. Respeitar só se for mulher, mãe e avó. O resto, mano, é guerra, cerol, pescoço, sem mimimi. Sem quais, entendeu? Rapaziada, curte, compartilha, faz tudo, entendeu? Sexto mandamento, pega, mas não se apega. Aquele pique, aquele compromisso com você mesmo, tá ligado? De pegar, empurra, não se apegar, tá ligado? Dá aquelas duas de levinha, aquela de 40 minutos, tá ligado? E depois, ó, marcha no peão, filho. Sétimo mandamento, é o que eu faço de melhor, graças a Deus. Promova uma resenha na sua casa e chama o máximo de bebê possível. Por favor, rapaziada, resenha tem que ter o máximo de mulher possível. Eu, pelo menos, gosto de botar sempre mais mulher que homem. Tipo a boatezinha que eu tenho aqui em casa, que eu faço toda sexta, geralmente é 300 mulheres pra 100 homens, entendeu? Então, na resenha de vocês, façam isso também, que esse faz parte do mandamento. Oitavo mandamento, nós não pega, nós conquista. Nós é conquistador, troca ideia, chama pra trocar uma resenha. Tem que perder um carvãozinho, que quem gosta de rir tem que fazer rir, não tem jeito. Quer perder um presentinho, sair com Dona Maria? Não, mano, não importa, se for namorada, até um franguinho da rua, um corpinho, tem que perder a merrequinha, nem porra. Tá duro, meu cumpade, porra, tem que ter 30 merrel, pelo menos pagar um suco de laranja. Nono mandamento. Trate sempre as bebês como uma princesinha, entendeu, rapaziada? Mulheres gostam de ser bem tratadas e merecem ser bem tratadas, entendeu? Ninguém gosta de ser tratado com arrogância, então seja gentil, seja um cara responsa, da hora, tá ligado? Que é isso que faz o bagulho purificar. Nego fica se perguntando, PK, como é que tu faz? Lógico, rapaziada, nós é resenha, eu, nós tratar bem. Nego fala, porque você tem dinheiro. Tem dinheiro porque eu trabalho pra... Não tem jeito, dinheiro é a consequência do bagulho. Imagina se você tiver dinheiro e for arrogante. Não vai a lugar nenhum, então nós trata todo mundo bem, deixa todo mundo à vontade, recepciona todo mundo e é isso, e trata todo mundo na verdade. Décimo mandamento e o último mandamento, esse aqui é muito importante, rapaziada. Tenha o estilo de putífero. O que é putífero? É aquele cara descontraído, que chega mesmo, chega chegando com a autoestima lá em cima. Calma, autoestima não é arrogância, autoestima é com educação, tá ligado? Opa, tudo bem, chegou. Estilo putífero é esse, é um cara chavoso, que se veste bem, anda sempre cheiroso, com um hálito bom, tem que tá porra, tá bafuda foda, com a toca sempre brilhando. Chegar com caceta suja, não, rapaziada, tem que tá na moral. Cuequinha limpinha já era, papai, aquele pique resenha, já era, entendeu? Posturado, autoconfiante, tímido é coisa pros fracos. Você sempre me pergunta, ah, mano, eu sou meio que tímido, mano, tímido é o c... Tímido é pra homem sem confiança, o putífero não tem timidez. Condizila, pecadelas, é nós. Vambora.